E aí, turma da EJA, que bom estar aqui de novo com vocês para mais uma aula de matemática. Então vem comigo, Andresa Sacramento, porque hoje eu quero continuar desvendando os mistérios da matemática. Então se liga aí, porque hoje a gente vai trabalhar o eixo estruturante geometria. E o conteúdo que eu quero trazer aqui para vocês é figuras geométricas planas. Associação das figuras geométricas planas e espaciais a objetos do mundo real. Então, o que eu espero que você compreenda aí ao finalzinho da nossa aula, descrever e classificar figuras planas e espaciais congruentes, apresentadas em diferentes disposições, nomeando-as. Descrever informalmente características de prisma, incluindo a associação de cubos a blocos retangulares e pirâmides, reconhecendo faces e vértices, ok? Então eu quero aí que vocês compreendam um pouco mais sobre isso e vamos seguir com a nossa aula. Leia atenciosamente as alternativas e assinale V para as verdadeiras e F para as falsas. Então eu quero aqui primeiro que a gente tente lembrar, né? Algumas situações ligadas aos sólidos geométricos ou às figuras planas. Vamos ver aí o que a gente vai trazer aqui, porque eu vou fazer a relação desses dois temas, tá? Geometria plana e os sólidos geométricos, a geometria espacial, ok? Então vamos lá para a gente ir percebendo já o que a gente vai trabalhar. Os sólidos geométricos possuem duas dimensões, altura e comprimento. Opa, pensa aí direitinho, será que isso é verdadeiro? Será que isso é falso? Daqui a pouquinho a gente vai responder. Algumas figuras geométricas espaciais são formadas a partir de figuras planas. Opa, professora, eu não me lembro, eu não me recordo. Mas a altura do processo aí da nossa aula, vocês vão lembrando. O cubo é um sólido geométrico formado exclusivamente pela figura plana quadrado. A pirâmide de base quadrada é formada a partir das figuras geométricas planas, retângulo e triângulo. Será que vocês já sabem aí quem é verdadeiro, quem é a alternativa falsa? Então, vamos ver aí, vai pensando, porque eu trago também para vocês mais um probleminha. Porque ali a gente está só com as ideias iniciais do conceito de cada situação que a gente vai trabalhar aqui, né? É, lembrar essas afirmações que foram dadas e a gente debater aqui para poder chegar a essa solução. Mas aí eu tenho outros problemas também que eu quero que a gente resolva. A caixa abaixo tem o formato de um cubo, cone, paralelepípedo ou cilindro. Pensa aí, olha bem a imagem, vai pensando que no finalzinho, depois de a gente ver todo o conteúdo, vocês vão responder isso aí rapidinho. Então vamos lá para mais uma pergunta, porque vocês sabem que eu gosto de deixar vocês aí pensando muito para que a gente possa resolver no final. A imagem do planeta Terra sugere qual figura tridimensional? Opa, professora, que palavra é essa? Quem não sabe, aguarda um minutinho que eu vou dar os spoilers já já da gente resolver isso aí rapidinho. Pirâmide, cone, cilindro ou esfera? Eita, professora, será que tem mais ou a gente já vai pro conteúdo? Vamos pro conteúdo, então, vamos entender um pouquinho para poder a gente responder esses três probleminhas, ok? Então, presta bem atenção. Eu quero trazer aqui um comparativo entre as figuras planas e as espaciais. Por que eu quero fazer esse comparativo? Porque as figuras espaciais, as figuras geométricas espaciais, que eu posso chamar também de tridimensionais, né, que são lá os sólidos geométricos, eles podem ser formados a partir de figuras planas. Então a gente precisa entender, né, fazer essa relação da figura plana com a figura espacial, ok? Então as figuras geométricas planas possuem duas dimensões, altura e comprimento. Olha bem a figura do quadrado aí, veja aqui o quadrado, a gente tem aqui, ó, ele diz que duas dimensões, altura e comprimento. Então, se ele diz que tem duas dimensões, eu estou trabalhando com uma figura plana. Mas as figuras geométricas espaciais possuem três dimensões. Por que três dimensões?
Porque eu estou trabalhando com um sólido geométrico. Se eu estou trabalhando com um sólido geométrico, eu estou trabalhando com altura, comprimento e largura, ok? Então, vão ter três dimensões para que eu identifique um sólido geométrico. Para eu identificar uma figura plana, duas dimensões. Para eu identificar um sólido geométrico, três dimensões, ok? Até aí tudo bem? Vamos entendendo um pouco mais para a gente poder resolver lá os problemas. A figura geométrica plana, eu posso chamar de figura bidimensional, porque ela tem duas dimensões. Já diz o nome, é bi. Bi vem de duas. Bidimensional, duas dimensões. A figura tridimensional, ela tem três dimensões, tá? Por isso que as figuras geométricas espaciais, os sólidos geométricos, eles são chamados de figuras tridimensionais, porque eles têm três dimensões. Tem? A gente vai ver daqui a pouquinho ali na mesa, né, que eu vou mostrar um sólido geométrico para que vocês possam ver essa representação de forma bem característica, ok? Então vamos lá, vamos seguir para que vocês possam entender um pouco mais. Eu trago para vocês aqui um pequeno poeminha para que a gente possa entender um pouco mais. Eu vou me deter muito ao cubo, porque o exemplo que eu trouxe aqui de objeto foi um cubo, tá? E aí eu quero trazer isso para vocês, para vocês terem entendimento, e a gente vai conhecer as outras figuras espaciais, né, e a relação que elas têm com as figuras planas, ok? Eu sou o cubo. Sou todo igual. Posso ser feito com um metal. Eu sou o cubo de 6 faces, de 8 vértices e 12 arestas. Sou construído com linhas mestras. Eu sou o cubo, sólido perfeito e de papel posso ser feito, tá? Então aí a gente trouxe esse poeminha, olha que ele traz um monte de informações. Ele diz que o cubo tem 6 faces, ele diz que o cubo tem 8 vértices, ele diz que o cubo tem 12 arestas. Que é isso, professora? Eu não entendi. Ele pode ser feito de papel? Pode, porque a gente pode aí fazer a partir da planificação dele, a construção do cubo, e eu posso fazer papel, ele pode ser de metal, ele pode ser de madeira, né? A gente encontra aí no nosso dia a dia. Lembra que lá no conteúdo tá que a gente vai trazer aí a noção dos sólidos geométricos relacionados ao nosso dia a dia, né? Ao que existe no nosso dia a dia, por onde a gente anda, a gente encontra o sólido geométrico também. Então, ele pode ser construído de outras situações. Então, vamos entender que eu quero aí usar desse poema essas faces, né, esses vértices e essas arestas. O que é isso, professora? Eu preciso entender para poder saber o que é que está sendo falado aí. Então, presta bem atenção. O cubo é formado por 12 arestas. O que é essa 12 arestas, né? O que é essa aresta? O que significa? São os segmentos de reta. Presta bem atenção aqui na imagem, ó. Esse do cubo vermelho. Esse tracinho aqui, ó. Cada tracinho desse eu chamo de aresta, tá? Porque é o segmento de reta. É o pedacinho, né, da reta que está ali indicando a limitação do formato daquele cubo. E aí ele é congruente. Por que ele é congruente? Porque ele tem as mesmas medidas. As faces são faces, aqui nesse caso, são as faces quadrangulares. Por que quadrangulares? Porque vem de quadrado, né? Então a face aqui é a parte plana que eu identifico neste objeto. Então, e o vértice, a gente percebe aqui que é o ponto de encontro entre as arestas, tá certo? Então, todo esse ponto de encontro, esse encontro aí que eu tenho, esse pontinho que a gente vê aqui, ó, dessa ligação entre duas arestas, é o vértice, ok? Deu para entender? Então, vamos seguir, porque a gente tem mais. Antes de a gente continuar aqui com o slide, eu quero ir para ali para a mesa para mostrar esse cubo a vocês. Eu trouxe o material dourado e eu quero que vocês tenham essa ideia mais precisamente. Aí a gente volta rapidamente para ver o slide e continuar, ok? Então presta bem atenção. Esse aqui é o cubo que vem dentro do material dourado. Vocês lembram que a gente já trabalhou aqui na aula do ano anterior, do ano passado, que eu trouxe o material dourado, a gente trabalhou a questão de unidade, dezena, centena e o milhar,
Pronto, eu vou usar o cubo, né? Que está aqui representando a unidade de milhar, certo? Então, a gente vai ver aqui a questão dessa relação da representação do vértice, da representação da aresta, da representação da face. Então, vamos ver aqui a face. A face, se eu quiser só me deter a essa parte aqui, né? A essa parte plana aqui, isso aqui é a face do meu cubo, certo? A aresta é esse... Por que eu chamo de segmento de reta? Porque num desenho, se eu prolongar isso aqui, eu tenho uma reta, tá? Isso aqui é um pedaço de uma reta. Numa representação de desenho, eu fazendo o desenho, a reta ela é infinita. Mas eu posso limitar um pedaço da reta para identificar alguma representação. Então, ele chama de segmento de reta. Então, isso aqui é um segmento de reta, tá? E aí eu tenho como representação da aresta, tá? E aí esses traços aqui, vamos chamar assim de traço para facilitar para você, é aqui a aresta. E o vértice é esse pontinho aqui, ó, que é o ponto de encontro entre duas arestas ou duas faces, ó, a face aqui, ó. A aresta tem um encontro da face, ó, uma face com a outra, e o vértice é o encontro de uma aresta com outra, tá? Então, é essa ideia aqui que eu quero que vocês tenham, que vocês memorizem, para que a gente possa entender, tá? Vou pegar essa placa aqui como ideia, a gente vê que ela está tridimensional, tá vendo? Se eu analisar aqui, ó, tenho essa medida, tenho essa e tenho essa, ó. Comprimento, vamos supor aqui, comprimento, né? Aqui, comprimento, tá? Deu para ver aí? A altura e a largura. Mas eu quero a representação como se fosse aqui só a face. Então, eu posso identificar essa parte daqui como uma figura plana, tá? Esta parte. Mas se a gente olhar as dimensões, ela tem três dimensões, ela é tridimensional. É fininha, né? Mas ela é tridimensional. Ok? Então, mas eu quero que vocês tenham uma ideia de figura plana como algo plano. Por exemplo, a mesa aqui, ó. A mesa, para mim, é a imagem de uma figura plana, tá? Essa parte aqui, o tampo da mesa, ok? E a tridimensional, como a gente viu, isso aqui eu chamo de sólido geométrico. Vamos voltar para o slide, para a gente continuar, que a gente ainda tem a resolução. Então, as faces são as superfícies planas, que constituem o sólido geométrico, como eu falei, né? A aresta, os vértices, mais precisamente, são o ponto de encontro das arestas, como a gente viu aí no cubo. Então, vejam aí, ó, esses pontinhos que aparecem aqui na imagem. E a aresta são o resultado do encontro entre duas faces que formam uma linha. Ou seja, um segmentozinho de reta. Ok? Então, vamos seguir. Vou apresentar para vocês rapidamente, né, a planificação de algumas figuras geométricas, de alguns sólidos geométricos. Então, o cubo tem todas as faces em forma de quadrado. Então, ele é todo formado por figuras planas, né, que representa o quadrado. Conhecemos como planificação de um sólido geométrico a representação de todas as suas superfícies, permitindo assim visualizar todo o sólido. Então, a gente vê aqui a planificação do cubo, onde a gente vê a sua superfície toda, toda a parte do cubo, toda a superfície, todas as partes planas, né, do cubo, ok? Que forma o cubo. Então, vamos ver agora, para a gente ver rapidamente, né, cada sólido geométrico que a gente pode encontrar aí no nosso dia a dia. Um paralelepípedo, tijolo, lembra aí do tijolo de construção, né? Ele tem o formato de um paralelepípedo. Então, todas as faces têm a forma de retângulos, tá? Então, ó, ele tem também aresta, olha lá, ó, aresta. Ele também tem vértice e ele também tem face. Então, aresta, vértice e face. Olha a face aqui do paralelepípedo, tá? Então, a gente vê aí que ele também tem essa representação. Será que tem algum que não tem nada disso, né? Será? Vamos ver, né? Que não tem aresta, que não tem vértice, que não tem face. A planificação do paralelepípedo, a gente também consegue visualizar, né, toda a sua forma plana, né? Tudo que representa a planificação, a parte plana
né, daquela imagem do sólido geométrico. E lembrando, lembra lá que o cubo a gente viu que tem 12 arestas, 8 vértices, 6 faces. Então é a mesma quantidade. Então, professor, o que é que mudou? Né? Só o formato. Porque o cubo e o paralelepípedo, eles têm a mesma quantidade de arestas, a mesma quantidade de vértices e a mesma quantidade de faces. Ok? Deu para entender? Então vamos seguir. Vamos para mais um sólido geométrico. O cone. O cone você pode lembrar lá daqueles cones de trânsito, né? Que tem o formato aí deste sólido geométrico. É um sólido formado por uma base circular e por uma superfície curva. Vejam aí, ó. Vamos ver a planificação do cone. Na planificação do cone, a gente percebe o quê? Essa parte, né, de superfície curva e a base circular. E aí, o que é que ele tem? Ele tem um vértice, olha aqui o vértice, esse pontinho aqui de cima, tá? Ele tem uma face, porque eu só identifico como face a base circular, e ele não tem arestas, porque ele não tem aí a mesma indicação lá do cubo, né? Aquela representação de retas, tá? Aquela representação de segmentos de reta, mais precisamente, ok? Então, vamos lá, continuando para a gente ver um próximo sólido geométrico. Então, cilindro. O cilindro é um sólido geométrico alongado e arredondado, formado por duas bases circulares em planos distintos e paralelos. Então, a gente pode ver aí, ó, o cilindro ele tem, né, duas bases circulares que tem aí nos seus planos distintos e paralelos. A gente, observando aqui a imagem, a gente percebe que ao redor dele ele é arredondado, né? Ele tem um formato arredondado, mas as duas bases circulares, né, que estão em planos distintos e paralelos, ok? Então vamos ver aí se ele tem vértice, se ele tem base, né? O que é que ele tem de aresta, o que é que ele tem de... Essa base aí representa alguma face, vamos ver o que é que ele representa. Na planificação, né, do cilindro, a gente vê aí, aqui, professora, quando mostra a planificação, parece que está mostrando um retângulo aqui na parte. Mas essa parte circular, ela faz assim, envolto aí da parte arredondada, tá? Essa base circular, ela faz aí esse envolto da parte arredondada. Então, a gente identifica aqui duas faces, porque essa parte arredondada aqui do cilindro não identifica aí uma face, tá? Eu não identifico ele como uma face. Eu só identifico como face as duas bases aqui circulares. Não tem vértice, porque ele não tem ponto de encontro, né, entre dois segmentos de reta. Ele não tem. E não tem arestas, ok? Então, vamos ver aí o próximo sólido geométrico. A esfera. Opa, professora, será que a esfera tem alguma situação dessa? Vamos ver. É um sólido geométrico que faz parte dos corpos redondos, mas não possui nenhuma superfície plana e não pode ser planificada. É a única que não tem planificação, é a única que não tem aí nenhuma superfície plana, como o cubo, né, como o cilindro. O cilindro tem as suas duas bases circulares, que ali eu mostro que tem uma planificação, né? Os outros têm, mas a esfera não. Então, o que é que a esfera tem? Ou seja, o que ela não tem? Não tem faces, não tem vértices, não tem arestas, tá? Então, essa aí é a representação das nossas figuras geométricas, né? Ou seja, nossa representação dos sólidos geométricos e a relação que ele tem com as figuras planas geométricas, ok? Então, vamos lá para a gente finalizar a nossa aula solucionando os problemas de hoje. Então, leia atenciosamente as alternativas e assinale V para as alternativas verdadeiras e F para as falsas. Os sólidos geométricos possuem duas dimensões? E aí? O que é que a gente viu? Que as duas dimensões, né, altura e comprimento, é relacionada a quem? A figura plana. Então, se não for figura plana, se eu estiver trabalhando com sólidos geométricos, a resposta seria o quê? Possuem
três dimensões: altura, comprimento e largura. Ok? Então, obviamente, essa resposta aí está falsa, né? Porque eu teria que ter aí três dimensões: altura, comprimento e largura. A próxima afirmação. Algumas figuras geométricas espaciais são formadas a partir de figuras planas? Sim, né? O que é que a gente conseguiu perceber lá? O quadrado, né, é uma figura geométrica plana. O cubo é formado só por quadrados, né? Então, eu tenho figuras geométricas espaciais que são formadas a partir de figuras planas. Então, isso aí é o quê? Verdadeiro. O cubo é um sólido geométrico formado exclusivamente pela figura plana quadrado. Obviamente, a gente viu lá que o cubo ele tem nas suas faces, quando a gente faz a planificação, a imagem, a representação do quadrado. Então, a resposta é verdadeira. A pirâmide de base quadrada é formada a partir das figuras geométricas planas, retângulo e triângulo. Opa, professora, a gente não viu uma pirâmide. Mas imagina aí, eu não trouxe a imagem da pirâmide. Mas imagina aí a pirâmide, né? Lembra aí daquelas construções do Egito, né? Quem já viu aí essas imagens na internet. Vamos imaginar aí algum objeto que vocês tenham em casa. Pronto, aqui eu tenho um objeto aqui no estúdio, que é o pedestal aqui das câmeras. Tá? Ele tem um formato triangular, ele tem um formato de uma pirâmide. Então, a base, né, para ser quadrada, né, de uma pirâmide, é preciso que a forma geométrica dela seja um quadrado, a base dessa base. Tá? Então, aí ele sai errado pela questão que ele diz que é retângulo. Se ele diz aqui, a pirâmide de base quadrada, né? Se é quadrada, então aqui a figura geométrica vai ter que ser quadrado. Vai ter triângulo? Vai, porque a parte da pirâmide, né, a parte lateral que vem ali juntando com a base, as partes laterais dela que vem juntando com a base da pirâmide, ela vai ter essa representação de triângulo. Eu não consigo mostrar para vocês aqui o pedestal da câmera, mas imagine aí uma pirâmide, né, de quatro lados aqui com um triângulo, em que esses quatro lados eu tenho triângulos, a base dela vai estar quadrada, ok? Então, aí a resposta é falsa, porque eu precisaria ter aqui que a figura plana é um quadrado e, obviamente, o triângulo também, ok? Vamos à solução da próxima. Aqui ele pergunta o quê? A caixa abaixo tem o formato de um, seria um cubo? Não, a gente viu o cubo é formado por quadrados, né? Então, figura plana que representa o quadrado. Então, tá descartado. O cone, a gente viu que ele tem o quê? Um vértizinho, né? Tem uma parte circular, né? Que não sai nessa representação aí. O cilindro a gente já descarta também, porque ele tem duas bases circulares e uma parte arredondada, então já está descartado. Então, nossa resposta é o paralelepípedo que a gente viu lá na imagem. Beleza? Deu para entender? Vamos seguir para a próxima. Na última perguntinha, no último problema que a gente traz aí para a gente pensar um pouquinho, a imagem do planeta Terra sugere qual sólido geométrico? Então, ó, fácil, fácil, fácil. É aquele sólido geométrico que não tem vértice, não tem face e não tem aresta. Seria quem? A esfera. Por quê? A pirâmide ela tem vértice, né? A pirâmide ela tem face e a pirâmide tem aresta. O cone não tem aresta, mas o cone ele tem o quê? Ele tem, né? Ali no cone o vértice e ele tem também uma face, que é a face circular, né? Eu tenho o cilindro que tem duas faces, não tem aresta e nem tem vértice. Então, o único que tem essa representação aí igual ao planeta Terra seria a esfera. Ok? Então, chegamos ao final da nossa aula e hoje a gente conseguiu aprender um pouquinho mais dos sólidos geométricos, trazendo essa relação com as figuras geométricas planas, que são sólidos, né? Que são figuras tridimensionais
porque apresentam três dimensões. Então, escutou duas dimensões, pensa lá em figura plana. Escutou três dimensões, pensa em sólido geométrico, que aí ele tem largura, altura e comprimento. Existem sólidos que podem identificar suas faces, seus vértices e suas arestas. Ok? Então, seguem as nossas referências e eu só tenho a agradecer a você que está aí do outro lado da telinha toda terça-feira assistindo as minhas aulas. E deixar o meu abraço, porque a partir de abril vocês estarão com outra professora dessas aulas da EJA e eu estarei do sexto ao nono ano dando as aulas de matemática na TV ainda. Mas anos iniciais e EJA fases 1 e 2 estarão com outra professora. Então o meu abraço e o meu agradecimento por você estar aí assistindo as minhas aulas toda terça-feira. Então, até uma próxima vez.